Olha, galera. E aí, tudo bom? Olha, galera do grupo Amato do Gado, meu amigo Rivelino. Rivelino disse que vinha, mas até agora não chegou, nem Rivelino, nem Vé Jeremias. A pé do Florencio, patrão, sei que esse aí é aprovado. Preservador da cultura e dá conta do recado. Eita, Pedro, meu patrão, eu vou mandar um abração ao grupo Amantes do Gado. Eita, Divão! Ei, tamo junto! Divão, Morim! Valeu, nós! Valeu, viu? Valeu, valeu, Pedro! Ô, forte abraço a todos, mano, do grupo Amantes do Gado, viu? Estamos aqui na 40ª carreira do boi Salgadinho, o boi mais famoso do Brasil, viu? Canal Pedro Florencio restando pra vocês aí. E aí, Pavão? Aqui o Raquel de Pavão. Vamos aí. Chegando aí, né, Pavão? Pesada. Você rei foi de pé. Fogueira vem subindo já, Pavão? Não. Depois um minuto aqui pra alto. Tá bem pra sossegado. Estão chegando aí devagarzinho. Não, tamo a fuga mesmo. Ei, tem um recado aqui de um rapaz. Peraí, deixa eu ler o nome dele aqui, viu? Eu achei muito bom pra vocês. É. Ei, rapaz, manda pra cá. Aquele Pavão. E a expectativa hoje, Pavão? A expectativa é pegar o boi de um homem, né? Que nós vamos pegar. Se não pavão? Pegar é porque não tem que pegar, mas nós vamos pegar mesmo. Tá certo. E aí, Pavão, velho? Hoje. Pavão, vai comer hoje com o boi Salgadinho. E Givaldo, da tropa de Jacó, lá de Morelândia, Pernambuco, falou que se vocês pegassem o boi hoje, ele dava R$1.000 pra vocês. Valeu, Jacó, vai duro. Fé em Deus, vamos botar o boi na PI. Foi Nossa Senhora Aparecida. Deus no comando sempre, nós aí, contentes mesmo. Um abraço aí, Jacó. É o Givaldo, da tropa de Jacó. Givaldo da tropa de Jacó. Valeu, Givaldo. Morelândia, Pernambuco. Abraço pra todo mundo aí de Morelândia. Pavão aqui, vai botar no gado hoje, com certeza. Vem, Jesus. E os meninos aí, estão chegando aí? Chega aí, curte e compartilha aí. Valeu. Valeu, Pavão. Valeu, Pavão. Ó, solta a vagueirão, hein? Pavão vem chegando aqui já, pessoal. Será que estão chegando aqui, pessoal? Falta só o boi chegar. E aí, vagueiro? Pavão, como é teu nome? Bier, né? Julinho, Caetinha. Isaías, tá lá atrás, pessoal. Olha aqui pra ir de bater aí. Vaqueira mais sergipana, não? Sergipana aí. Ei, pessoal, qual é o problema que eu vou chegar aí? 10 minutos. Daqui a pouco ele vai buscar o boi ali. Tchau, assim. É isso aí, viu? Vaqueirama, desejo boa sorte a todos vocês aí, viu? Que Deus proteja vocês lá. Tudo dê certo aí pra vocês. 5 vaqueiros que vai correr aí, o boi Salgadinho. Vaqueirama sergipana, viu? Pavão, Bié, Juninho, Caetinha. Isaías, né? Ok. Isaías tá escondido lá atrás. E aí, Isaías? Bora. Valeu. Seu Assis tá aqui. Seu Assis aí. Já vai buscar o boi lá, seu Assis. Vamos buscar o boi. Não quero boi agora, vamos buscar agora. Pronto, seu Assis já vai buscar o boi, viu, pessoal? Fica já. Cavalaria aí do homem aí, viu? Hoje vai pra corda. Pessoal, estão aqui na concentração aqui, ó. Pavão tá ali, turma de Arco Verde. Qual o nome dele? E aí, a torcida hoje vai pra quem? Hoje nós vamos pra vaqueiro, sempre foi pra vaqueiro. Vaqueiro, né? É, dois segundos lá, primeiramente dois, segundo vaqueiro e terceiro boi. Aí tá certo. Vamos lá, já descrito, hoje vai pra corda. Primeiramente dois, segundo vaqueiro. Aqui não tá aqui, pessoal. Pavão tá ali. Só tudo aí na expectativa. Vamos esperar a carreira, pessoal. Assiste até o final do vídeo aí, viu? Hoje já vem chegando aqui, pessoal. É isso, boi Salgadinho. Vai. E vamos pra frente, passa, né? Ó, o boi já vem chegando, tem que sair daí, viu? O boi já vem chegando aí, viu, pessoal? Gente, o cenário já está totalmente completo. E lá vem o boi Salgadinho. Salgadinho vem ali. Olha lá. Lá chega, tá chegando o campeão ali, ó. Boi mais famoso do Brasil, viu? Passou a 43ª carreira aí, viu? Vamos lá, queremos ser de pana. E o canal para representação tá. Vamos fazendo, pessoal. Vamos fazendo aí, pessoal. Vamos fazendo aqui, pessoal. Chega. Vamos fazendo aqui, pessoal, por favor. Ô, Genesi, tem que sair daí, ele não passa não. Chega aí.
Faixando aí, pessoal, por favor. Faixando aqui, você não passa não. Bora. Salgadinho aí, ó. Chega já aí, bora já aí. Tudo de passagem aí. Pega mais da frente, alguém. Deixa ele passar aí, gente, pô. Olha meu amigo Rivelino. Olha a minha moto Pé Silva, frigorífico Silva. O já tá vindo. Faixa aí, pessoal, faixa aí, por favor. Se um boi não passa, não. Já vem seu Assis e Zé Vaqueiro aqui. Seu Assis e Zé Vaqueiro, viu? Faixando aí, viu? Oi, salgadinho. Tem que entrar mais aí, viu? Pode vir aí, pode vir já aí. Faixando aí, pessoal. 43ª corrida. Dois salgadinhos tá aí, ó. Por mais exclusivo do canal Fora aí, pessoal. Cadê, cachorro? Sai, sai! O cachorro, tira o cachorro! Vai, cachorro! Vai, cachorro! Faixa aí, pessoal! Vou vir chegar aí. Ó, tudo na expectativa aí. Faz por quê, meu? Chega já aí, chega já aí, chega já aí! Ô, meu ídolo! Chega já aí, vamos faixando aí, pô. Tem que faixar pra dentro, assim não passa não, gente, pô. Pode faixando aí, pessoal, por favor. Se o pessoal não encoxar aí, ele não passa não. Ele roga os pés, viu, gente, pô. Vamos pedir a compreensão de todos que tem na frente, pode deixar o boi entrar. Pode vir. Bora, sim, pode puxar assim, pode vir assim. Boi, salgadinho chegando. Olha, Juliano, vamos faixando o povo. Peraí, Juliano, vamos puxar aqui. Vai, empurrando o povo. Eu vou pedir a compreensão de vocês. Vamos faixar um pouquinho. Encosta aí, pessoal. Fecha aí, pessoal. Tem carne assada na mesa.
cabeça, e os quatro estão com certeza de correr e de lhe pegar. Contra vaqueiro, que sou vaqueiro também. Manda lá pra Petrolina. Manda lá pra mim. Vamos com Deus, vamos com Deus. Eu tô salvo. Eita, meu amigo Pedro, eu vou mandar meu recado. E os vaqueiros estão presentes, estão todos cinco encorados. Aqui estão com uma folia, com a maior alegria. Preparado, pessoal? Vamos esperar agora. Só liberar o boi. Dona Pedro Florença, viu? Tu sai do meio, vaqueiro. Ei, tu sai daí, vis. Soltou o boi, soltou o boi. Ó o boi, ó o boi. Ó, vaqueiro. Desceu. É muita gente, né? Aí vem boi, olha. Ô, guerreiro! Fala pro boi, filho da peste, joga pro povo. E aí, Nico? Dizer o que é? Eu vi. Eu vi o boi pegar. Foi tendo uma baixa no meu ele foi lá que eu vi o boi pegado. Os homens não passaram para dominar o boi. Mas foi embora o boi, Nica? Eu acho que foi.
Não, não acho que não era verdade. Eu tenho quase certeza. Só porque, não, porque rodou todo mundo. Aí só entrou o barrão sem ver gás. E os outros ficaram. Os outros quatro ficaram lá. Mas o boi deu chance pros homens pegar. O boi passou dentro do farrapadão, sartão, a grada saiu do chotão. Os homens tinham passado depois. Vamos botar pra pegar, viu, no boi? Se é o vaqueiro, nem com o vaqueiro, viu? Vamos pegar aí. Vamos pegar aí. Depois o Pavão entrou, mas o Pavão entrou sem ver. Logo ele parou. O Pavão entrou sem ver gado. Mas pelo drone ele ia atrás do boi. Agora ele teve a chance de pegar o boi. Se correr, pelo drone disse que é mais ou menos um quilômetro de corrida, foi muito ruim. Eles tiveram chance de pegar o boi, porque eles tiveram com o boi dominado numa grota, o boi salto de chotão do outro lado e os quatro raqueiros tudo junto. Os cinco. Os cinco raqueiros tudo junto. Eu disse a ele lá que eu gosto de dizer a verdade, eu digo que vocês tivessem passado o cabo da frente para a cachola do boi, tivessem fechado o boi, vocês tinham chance de ter pegado o boi. Mas seguiram, aí o boi foi pro fechado. O boi tava cansado. É, o boi tem rojão. Ainda não vi, o boi tá na casa dele. Ainda não vi, não. O boi tá na casa dele, ele sabe. Espera o resultado. Fagueira, mas a gente tá chegando aí, viu? História. Parabéns. O campo é bom e o boi é bravo. Valeu, Pavão. Valeu, Pavão. Parabéns, Edu. Parabéns, Edu. Pessoal, uma salva de palmas para o Vaqueirão aí, pessoal. Tá de parabéns, viu? Parabéns, viu? Parabéns, Vaqueirão. Valeu, Vaqueiro. Parabéns, viu? Vocês estão de parabéns pela coragem aí, Vaqueiro. Valeu, Vaqueirão. Parabéns, viu? Valeu. Vaqueirão de coragem aí, viu, pessoal? Vem, pessoal. Boi Salgadinho foi embora, viu? 43ª corrida, Boi Salgadinho. Mas graças a Deus. Campo ruim eu vi hoje aqui. Eu fui cagar ali quase no carro. Foi de verdade. Se o cara entrar aí no lugar comigo pra cagar o meu jacaré. Também, Raquel, tu acabasse com a cara. Tá bom. Arranhou um pouquinho, foi assim mesmo. Sempre nós tomamos uma água de lavagem. Valeu, valeu. Obrigado aí, valeu. Pessoal do grupo, aqui tá Nica Vaqueiro, que acompanhou a carreira do boi, e ele vai contar para vocês como foi a carreira dos meninos. Viu? Conta aí. Do pavão, ali, o pavão é bom. A corrida do boi foi uma corrida bonita, correram muito, andaram muito chão com o boi. Foi bonito, bonito. Aqueles são bons, então parabéns, que os órgãos não vão fizeram. Parabéns para a equipe. É, parabéns para a equipe. O boi deu uma chance no meio da corrida lá, o rei sartou uma grota, pegou uns pau falhado, eu vi o boi limpo do outro lado e os homens chotando com o boi, e o boi tá vergado. Mas aí o boi pegou meio dessa, não, o boi começou a viajar. E se enfiando em fechado, usamos mais ele. Vamos se perdendo. Na frente num cipó. Né? Que a gente conhece o Mocunã aí, pegou o calo de BR e para trás. Ficou um monte, ficou uns 5 dentro. Ux, tu é doido. O arrumar ainda saiu, mas já saiu à toa. Né? Já saiu sem chance. Tá aí, pessoal. Como foi a carreira do boi Salgadinho?